Muito bem, queridos. Vamos continuar nossa caminhada. Colossenses capítulo 3. Versículo 14. Acima de tudo isto, porém, esteja o amor, que é o vínculo da perfeição. Nosso Pai, tua palavra diz que o amor é o vínculo da perfeição. Nós queremos ser tratados por ti, cuidados por ti, na dimensão do teu amor. E peço que tu fales a nós, pelo teu Espírito, em nome de Jesus. Amém. Há uns dois domingos, depois de estarmos falando sobre essa questão do amor, que existe várias palavras bíblicas para amor, várias conotações de amor, desde pegar lá atrás a palavra libido, que fala de um amor doentio, um amor deformado, passando pelo epithumia, que fala de um amor sem compromisso, satisfação momentânea de um instinto, pelo amor eros, erótico, que fala desta relação comprometida entre dois sexos, passando pelo amor storge, que é um amor ligado a pais e filhos, a uma relação mais familiar, ao amor filia, que é o amor mais genérico e grande do homem, mais grande, não é o sentido errado do português, mas no sentido da grandeza deste amor, um amor filantrópico. Filantropia vem daí, de filos. Até o amor ágape, que é o amor sem dimensão, o amor incondicional, o amor que é paciente, que é benigno. E que estávamos olhando. Aí, uma pessoa disse assim: Glênio, e qual é a diferença para a gente fazer entre o amor de Deus, este amor ágape, e o amor filos? Porque você falou do confronto entre Jesus. Quando Jesus esteve conversando com Pedro, você falou que Jesus perguntava a Pedro: amas-me? Usando o verbo agapau. E Pedro respondia: tu sabes que eu te amo, usando o verbo filéu. Qual é a diferença entre o agapau e o filéu? Qual é a diferença entre este amor de Deus e o amor humano? E ali eu fiquei... Porque há muitas coisas muito semelhantes, muito parecidas. E é difícil hoje, com o desenvolvimento daquilo que a tecnologia foi conseguindo, os chineses conseguem fazer uma Louis Vuitton tão perfeita que a fábrica da Louis Vuitton não sabe distinguir quando uma é falsa e outra é verdadeira.
Eu já contei a história do homem que estava com um Rolex falso e o garoto lá em São Paulo, ele estava num BMW, um carro importado, e o garoto lá em São Paulo passou, bateu no vidro dele e disse assim: com um carrão, ô tio, com um carrão desse, um relógio falsificado? O homem ficou tiririca. Chegou lá em Curitiba, onde ele tinha comprado, foi lá na loja e, ó, o garoto veio dizer que meu relógio é falsificado. A primeira ele fez isso lá em São Paulo. Foi lá, o cara disse: não, o relógio é legítimo. Passado, veio a Curitiba, onde ele comprou o relógio, e foi lá na loja e disse: oh, ficou encrencado, esse relógio é... Não, um relógio é legítimo. Aí ele contou para um amigo e o amigo disse assim: tá bom, você vai comigo lá num bar que tem lá em Curitiba e você vai com o relógio. Você vai sentar, eu e você vamos sentar. Esse amigo era advogado de receptador dessa turma que faz o jogo aí, a turma do alto escalão. E ele disse: você vai ficar lá com o relógio e a turma vai passar lá e vai ver o relógio. Eu conto isso num dos meus livros aí. O cara está lá sentado. Quando foi no outro dia, ele ligou para o amigo e disse: e aí? Ele diz: olha, infelizmente seu relógio é falsificado. É tão perfeito a falsificação que até os técnicos não sabem discernir. No campo das doenças, há determinados comportamentos que os especialistas não conseguem perceber se aquilo é um comportamento normal ou se é um comportamento adoecido, porque a pessoa consegue fingir de tal maneira que é difícil. Como é que eu vou saber que o amor é o amor de Deus ou é um amor humano? Nós já falamos uma ocasião sobre dar esmola. O Barba dá uma esmola e eu dou uma esmola. Se você olhar o ato de esmolar, ele é igual. Eu dei um dinheiro para uma pessoa, o Barba deu dinheiro para a pessoa. Mas vamos imaginar que Barba tenha feito isso movido pelo amor de Deus e eu movido pelo amor humano. Como é que nós vamos saber? É muito difícil você detectar isto. Mas Deus sabe. E eu fui pedir ao Senhor e mexer com esse assunto, como é que eu posso entender? E ele me levou a fazer uma visão do fogo. E eu já falei isso aqui em uma ocasião. Vamos para Levítico. Levítico capítulo 6. Versículo 9. Dá ordem a Arão e a seus filhos, dizendo: esta é a lei do holocausto. O holocausto ficará na lareira do altar toda noite até pela manhã, e nela se manterá aceso o fogo do altar. Espera aí. Ele está falando dos sacrifícios. E diz o seguinte: dá ordem a Arão e a seus filhos, dizendo: esta é a lei do holocausto. O holocausto ficará na lareira do altar toda noite até pela manhã, e nela se manterá aceso o fogo do altar. Aquele fogo do altar, ele não podia se apagar, porque tudo o que era feito dentro do tabernáculo era com aquele fogo. Mas aquele fogo não foi feito de isqueiro.
de fósforo, de esfregar uma pedra com um pau com um pau, nem um raio com uma lente. Quando eu era menino, eu fazia muito essas coisas assim, de experiências na escola e tal, você botava uns gravetos no Piauí, é fácil fazer, porque é seco. Montava lá, pegava uma lente, botava no sol, daqui a pouco pegava fogo. Não foi. Este fogo veio de cima, veio do alto. Vamos para o capítulo 9 de Levíticos. Versículo, vamos ler o versículo 24. E eis que, saindo fogo de diante do Senhor, consumiu o holocausto e a gordura sobre o altar. Pode terminar. O que vendo o povo, jubilou e prostrou-se sobre o rosto. Muito bem. Moisés e Arão prepararam o altar, o holocausto, e ficaram esperando. E veio o fogo de diante do Senhor. Como é que ele veio? Ou por um raio, curisco que desceu do céu, caiu ali. Seria uma forma perfeitamente compreensível e natural. Ou por um ato divino que ele estabeleceu, aquele fogo foi aceso. E este fogo nunca mais deveria ser apagado. Ele sempre tinha que ser aceso. Mas o versículo logo em seguida mostra um problema. Veja o verso, capítulo 10, versículo 1. Nadab e Abiú, filhos de Arão, tomaram cada um o seu incensário e puseram neles fogo, e sobre este incenso, e trouxeram fogo estranho perante a face do Senhor, o que lhes não ordenara. Olha só aqui, o que que é fogo estranho? Eles trouxeram fogo estranho. O que que é fogo estranho? Como é que ele diz que é fogo estranho diante do Senhor? Não era fogo do altar. Não era o fogo que desceu do céu, não é aquele mesmo fogo. Mas qual é a diferença do fogo que desceu do céu para o fogo que é feito na terra? Não tem diferença. É fogo, fogo. Um fogo de um raio é diferente de um fogo de esfregar pedra com a pedra e tirar. O fogo é o fogo, o mesmo fogo. Mas por que que a Bíblia está falando desse fogo estranho de Nadab e Abiú? Arão teve 4 filhos. Nadab, o mais velho, Abiú, Eleazar e Itamar. Eles eram para ser sacerdotes em Israel. Mas Nadab e Abiú fizeram uma coisa que não estava certa. Porque ele havia dito lá atrás, o fogo que vai ser usado é o fogo do altar. E o que que seria fogo estranho? Pode ser que eles tivessem trazido um fogo da casa deles. Mas misericórdia, que bobagem é essa de Deus? Não era fogo? Os dois não eram fogo? Era. Qual é a diferença do fogo de cima para o fogo produzido pelo homem? A diferença é a origem. A origem do fogo humano tem esforço humano, tem força humana e tem glória humana. A origem do fogo de cima tem ação divina e glória divina. Não tem no homem nenhum senso de realização. Ele desceu do céu. Não foi um fogo produzido pelo homem, foi um fogo que veio de cima. Qual é a diferença entre o amor filia
e o amor ágape. A diferença é a origem. Quando eu dou aquela esmola, movido pelo meu amor, eu quero ser reconhecido, eu quero ser apreciado, eu quero ser visto, eu quero que as pessoas me reconheçam. Mas quando a pessoa faz movida pelo amor de Deus, ela faz e sai de cena. Não tem glória para ela. Não tem problema. É diferente? É diferente. Mas o ato em si é igual. Você vai fazer o bem para uma pessoa, movido pelo seu amor, você vai lamber aquela pessoa, você vai tentar receber a recompensa, você quer um prêmio Nobel no lugar, você quer... E quando você vai movido pelo Espírito de Deus, feito, acabou. O fogo, de novo, Elias e os profetas de Baal. Elias disse o seguinte: olha, vamos ver quem é que é Deus nesse negócio aqui? Vamos. Então vocês façam um altar e clame o seu Deus. Se o seu Deus mandar fogo do céu, o seu Deus é Deus. E se o meu Deus mandar fogo do céu, o meu Deus é Deus. Se é Baal ou se é Javé, nós vamos agora descobrir com fogo. E os profetas de Baal então fizeram aquela, construíram, puseram lá o holocausto e começaram a se bater, meter chicote, porque Baal não escutava. E ele dizia: Baal, manda fogo, manda fogo. E Baal estava dormindo, tinha saído de férias. É a expressão que Elias está fazendo. Quem sabe ele fez uma viagem para o Caribe e está lá fazendo um passeio, ou quem sabe ele está lá na casinha, tendo um momento particular dele, e não está escutando, e elas pesam. Quando não conseguiram mais nada, Elias disse: então agora vamos ver. Pegou uns baldes d'água, água e fogo são incompatíveis, mandou botar água, deixou 12 baldes de água daquele aqui, o rego corria. Aí ele disse, levanta a cabeça e diz: ô Javé, se o senhor é Deus, manda fogo. E que lambeu até as pedras. Qual é a diferença? A fonte, a origem. A arca do Senhor saiu do tabernáculo e se perdeu por quase 100 anos, ficou de del em del, cidade em cidade. Davi resolveu buscar a arca do Senhor e fez de uma maneira errada, foi buscar o carro de boi. A arca não podia ser carregada por carro de boi, mas os filisteus mandaram a arca de Ecrom até a cidade lá, que eu já esqueci o nome agora, Kiriat Jearim, mandou por um carro de boi, e as vacas, que eram vacas crias, novas, que nunca tinham sido amansadas, elas foram berrando, deixando os filhos aqui, e foram até lá. Que é isto? Sim, os filisteus podem fazer do jeito que ele quiser, mas Deus disse: não, a arca só pode ser levada por sacerdotes. E os sacerdotes tinham que ter a mesma altura, para o da frente não ser mais alto do que o de trás, senão a arca despencava para frente ou para trás. Eles eram quatro da mesma altura, e Deus tinha uns relatinhos assim específicos.
E Davi chega lá, manda pegar um carro de boi novo e bota a arca do Senhor no carro de boi. Mas de repente um boi trupica. E quando trupicou, o carro veio para lá, para cá. E o Uzá, que era um sacerdote, foi usar a mão e morreu. E Davi assustou e disse: não pode, não pode, não pode. Deixa essa arca aí. Aí mais tarde Davi mandou fazer uma tenda, preparou. E vamos dar uma leiturazinha lá em 1 Crônicas 21, 26. Edificou ali um altar ao Senhor, ofereceu nele holocaustos e sacrifícios pacíficos, e invocou o Senhor, o qual lhe respondeu com fogo do céu sobre o altar do holocausto. O fogo de onde veio? Do céu. Ele não resolveu acender fogo daqui de baixo, não, porque ele já sabia o que aconteceu com Nadab e Abiú. Nós não vamos entrar que depois Salomão, quando construiu o templo também, preparou um altar e Deus mandou fogo. Mas o povo, depois que as coisas foram roubadas por Nabucodonosor, não tiveram mais fogo do céu, não. Começaram a construir fogo da terra. E geraram o humanismo dentro da realidade. O humanismo é diferente do cristianismo, ou o humanismo é diferente do amor de Deus. O amor de Deus, então, vamos voltar para 1 Coríntios, capítulo 13. O amor de Deus é esse amor que faz a diferença. É o amor que Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu filho unigênito. É o amor que se volta para o mais indigno. Não é amor com troca. Não é amor com reciprocidade. É amor incondicional, unilateral e totalmente soberano. Deus amou. Que amor é este? Então nós temos aí 4, 13 e 4. O amor é paciente, é benigno. O amor não arde em ciúmes, não se ufana, não se ensoberbece. Não se conduz inconvenientemente. Não procura os seus interesses. Não se exaspera. Não se ressente do mal. Não se alegra com a injustiça. Mas regozija-se com a verdade. Olha, aqui nós temos então duas condições iniciais positivas e 8 negativas. 8 coisas que não são o amor. As duas positivas é que o amor é comprido, que ele não se acaba. Ele é longo, ele é paciente. A segunda característica deste amor é que este amor, ele é benigno. Ele tem lhaneza. Ele não trai. Ele não apunhala. O amor é benigno. E depois ele vai dizer 8 coisas que o amor não é. Primeiro é que o amor não é... Hein? O amor? O amor não é? Não arde em ciúmes? Não é ciumento. Não pega fogo com ciúme. O amor não é ciumento. O que é ciúme? O que é ciúme? Ciúme é não querer perder aquilo que a gente tem.
O ciúme, você tem ciúme de um carro. Você não quer que ninguém toque no seu carro. Você tem o carro, ele é seu. Então, ninguém pega no meu carro. É ciúme. Você não quer perder o que você tem. Ciúme do marido. Você não quer perder o marido que você tem. Aí você faz o barraco. Se alguém encontrar. Ciúme. O amor não arde em ciúmes. Depois, o amor... Não se ufana. Não se ufana. O que é ufanar? Ficar inchado, se orgulhar, o amor não é essa coisa, eu sou o máximo, e ele não se ufana. Terceira coisa que o amor não é? Não se ensoberbece. Ele não se ensoberbece, não fica enraivecido. A quarta coisa que o amor não é? Não se conduz inconvenientemente. Ele ele não é imoral, não é inconveniente. A quinta coisa que o amor não é? Não procura os seus interesses. Ele não é egoísta, não procura os seus próprios interesses. A sexta coisa que o amor não é? Não se exaspera. Hein? Não se exaspera. Não fica, não perde a paciência com facilidade. Não tem pavio curto. A sétima coisa? Não se ressente do mal. Não fica amargurado, ressentido do mal. E a sexta coisa, a oitava coisa? Não se alegra com a injustiça. Não fica alegre, bem feito, você quebrou o nariz, que beleza. Não se alegra com a injustiça. São oito qualidades do amor. Quem aqui levanta a mão dizendo, eu tenho esse amor? Anésia, você tem esse amor? Não, eu quero saber se você tem. Não. Você tem a Melinha? Não. É. Não. Esse amor ninguém tem. Mas esse amor nós podemos ter derramado em nosso coração pelo Espírito Santo que nos foi dado. Amém. Mas esse não é nosso. Isso é a mesma coisa que um pobre, que é pobre de mavé, de si, e que alguém pega um dinheiro e põe na conta dele, dizendo assim, gasta como você quiser. Mas ele não tem nada, aquilo foi colocado ali na conta dele. Foi posto. Não era dele, ele não conquistou, ele não recebeu. Ele não mereceu, ele teve uma dádiva, foi um dom que deu para ele, foi derramado na conta dele, pelo Espírito Santo, no caso, o amor. Então, é diferente do nosso amor. Você ama seu filho, uma mãe, um pai ama o filho com o seu estorgue, e até um amor elevado, mas é um amor possessivo. Algumas mães ficaram muito chateadas quando eu falei que amor de mãe é muito mais sufocante do que amor de pai. E é verdade. Amor de mãe, o filho é meu, eu carreguei na barriga 9 meses. Você acha que vão me tirar esse filho de mim assim? Ele é meu. E a mãe segura o filho, e ela fica valente, mexe no filho da mãe para ver o que é que acontece. E a mãe sobe, o pai é mais calmo. Eu acho que é por isso que a Bíblia fala que Deus é pai. Né? O amor de Deus é um amor mais paciente. Na psicologia, você vê que os comportamentos de mulher e homem são diferentes. A mulher, ela é mais possessiva. Ela tem mais necessidade de controle. Ela é mais mandona. Isso é natural da mãe. E ela segura. Não aconteceria filho pródigo com mãe de jeito nenhum. Não aconteceria, não.
Ele não saía de casa, e se saísse, ela ia buscar ele de todo jeito. Mas não tenha dúvida, não tenha dúvida. Só existe filho pródigo com pai. O pai deixou ir embora, até a mulher nem entra nessa história. O Rembrandt, na pintura dele, ele põe a mãe numa figura muito pálida. Lá atrás, assim, dizem que é a mãe dele, do filho pródigo. Lá atrás, oculta, quase que encebada, invisível. E ele faz um detalhe, Rembrandt pôs a mão do pai como mão de mulher. O detalhe da mão das costas do pródigo, sobre o pródigo, é um pai amoroso como uma mãe possessiva, mas liberal. O amor de Deus, ele não exige reciprocidade. Ele vai construir em nós a reciprocidade sem a obrigação. Nós não vamos amar a Deus por dever, mas por causa do seu próprio amor em nos conquistar. Nós vamos amá-lo, nós o amamos porque ele nos amou primeiro, e nos amou sem nenhuma exigência. Pode ir, filho, pode se sujar, pode se desgraçar, pode se melar, porque eu continuo amando você incondicionalmente. Para mim foi uma coisa das mais ricas, quando há alguns anos atrás eu li aquele livro Maravilhosa Graça de Philip Yancey, e eu topei com esta frase na leitura do livro. É uma frase que realmente me pegou num dia que eu precisava. Ele diz assim, não, escrevendo a graça, diz assim: não há nada que alguém possa fazer positivamente, não está positivamente ali na frase. Não há nada que eu possa fazer que aumente o amor de Deus para comigo. E não há nada que eu possa fazer que diminua o amor de Deus para comigo. Isso é, não há nada de positivamente que eu possa fazer que aumente qualquer milímetro do amor de Deus para comigo. E não há nada que eu possa fazer negativamente que diminua o seu amor para comigo, porque ele me amou com amor eterno. E amor eterno não pode mudar. Deus não tem TPM, por isso que ele é homem. Ele não tem 3 dias onde ele fica lá com um problema que os hormônios transformam e ele fica irritado. Deus nos ama incondicionalmente o tempo todo, desde amanhã até a outro dia da manhã. Ele não dorme e não dormita e não cochila. Ele é um Deus de amor permanente. Ô, gente, que coisa. Mas e o meu? O meu se ressente, o meu fica triste, o meu fica brabo, o meu... E agora? Como é que vai fazer? Como é que vai conviver com esses dois? Então o Senhor vai ter que retirar este amor e colocar o dele, e colocar enchendo com o Espírito Santo. A palavra enchei-vos do Espírito Santo não é só uma vez, não. É sempre. É sempre. Porque sempre nós estamos perdendo na briga, nas lutas, nas dificuldades. Nós estamos fazendo coisas que não deveríamos fazer. E ele precisa ser e tratar conosco e nos esvaziar e nos encher com o seu Espírito. Com este amor. Com este amor. Um amor que não vai, que não acaba. Aí ele vai usar então essas 4 outras palavras que diz sobre o amor. O amor, depois dele falar das 8 palavras que o amor não é, ele diz que o amor tem 4 outras condições. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. Como é que é?
um amor que tudo sofre. Alguém já me perguntou assim, mas quando nesse texto aqui, o amor tudo suporta. O amor tudo suporta, ele suporta também o pecado? Não. Ele suporta o pecador. O pecado não. Mas ele não suporta tudo para que seja liberto daquilo. Agora vamos pensar aqui. Doutor Mauro, o senhor é médico. Chega alguém lá no seu consultório para o senhor fazer um tratamento dos olhos dele, como oftalmologista. E tem uma catarata. O que é que tem que fazer? Cirurgia. Então, você ama o doente ao tirar a doença. Não é? Você não ama a catarata. Você tira a doença. O médico não pode amar a doença. Ele tem que amar o doente. E para amar o doente, ele às vezes tem que fazer, cortar um pedaço. O sujeito está com uma gangrena no pé. O doutor Junot está lá na mesa de cirurgia e olha a gangrena. O que é que o senhor faz? Hein? Tem que cortar. Por que que tem que cortar, doutor? Porque se não cortar, morre. Doutor João Henrique estava lá fazendo a cirurgia na mulher e a placenta estava lá com um problema, o útero. O que que você faz com ele, doutor? Tira fora. Por que que não deixa? Por que que tem que tirar a próstata de um sujeito? Ele vai ficar impotente, mas ele vai ficar vivo. Este nosso amor não presta e não tem salvação para nós. Então Deus tem que tirar isso que é ruim do nosso, porque o nosso é possessivo, e colocar o dele. Ele não suporta o pecado, mas ele suporta o pecador. Deus não suporta as artimanhas do pecado, mas ele suporta esse pecador artimanhoso para poder transformá-lo numa nova criatura. É uma coisa, o amor tudo sofre. Essa palavra sofre que aparece aqui é uma palavra interessante. É stego. Stego é uma expressão de telha, cobertura, que protege. O amor, ele, na hora que você está numa tempestade, chuva, há um desses filmezinhos preciosos que aparece na, o pai sai com o filhinho para passear, filhinho de um ano e pouco, e ele sai para passear com o filho no pescoço, e lá pelas tantas, andando, começa uma chuva de tempestade, aquela chuva terrível. É baseada numa história verídica, e eles fizeram um filminho para... E ele então, ele pega o filho, coloca o filho aqui no peito, e começa a andar com ele aqui, e as pedras, o vento frio, gelado, caindo, e ele dizendo para o filhinho: vamos, querido, vamos, vamos, vamos em casa, papai está aqui, papai está aqui. E ele vai sempre animando, e o filhinho olhando para ele, com aqueles olhinhos, no caso do filme, os olhinhos azuis, olhando, e ele ali, recebendo todo aquele, e ele agarradinho. Apanhou com as pedras, com frio, mas tinha um objeto do seu amor ali que ele precisava proteger.
proteger. Eu contei hoje de manhã que uma das coisas mais maravilhosas que eu vi essa semana foi a história de um ursinho. Vou falar de novo, porque esse ursinho me mexeu muito. Dizem que é montado também esse filminho. O ursinho estava deitadinho lá no terreno todo, fazendo, brincando. Aí aparece um puma. Puma. Ele sobe na pedra, olha o bichinho lá, lambe os beiços, como diz assim, hoje eu tenho um jantar bom. E começa a descer. De repente o ursinho vê que lá vem o bicho. E ele começa a correr. Correndo, e olha para trás e lá vem o puma. E puma é ligeiro. Ele olha de atrás de uma pedra e ele corre. Quando chega a um ponto, tem uma árvore meio caída assim, em cima de um rio. E o ursinho sobe naquela árvore, mas ela não dá o outro lado. Ficou faltando uns 2 metros para chegar lá. E ele viu que não dava e vai voltando. Mas quando vai voltando, já vem o puma no pé do pau ali, andando, subindo, e ele vai de fasto e com medo, e vai, e de repente o galho quebra e ele pum dentro do rio, e ele e sobe naquele árvore e consegue, e o puma corre e vai lá para frente onde tem uma cachoeira, a água vai passar ali, ele diz, aqui eu pego esse cara. E ele fica ali esperando, e lá vem o ursinho, e lá vem o ursinho, e ele olha e vê, e ele queria como que empurrar o pau para o outro lado, mas a água não vai, de repente ele pula na água e sai correndo, e o urso vai, o puma vai para o outro lado, e chega lá, o ursinho vai saindo, e não tinha mais jeito, estava na frente do puma, e o puma vai, um tapa na cara do ursinho que fere. Quando feriu, e o ursinho começou, o puma ficou olhando para o ursinho, mas de repente ele levanta os olhos, e a uns 20 metros de distância está uma monstra, de uma monstro, monstra não existe, um monstro de uma ursa, lá atrás, em pé. Ele não estava, o barulho não era do ursinho, era daquela mãe feroz, que tinha 2,20 metros de altura, que estava lá atrás. O puma olhou e disse, por sim ou por não, deu no pé, foi embora. E a ursa velha começa a fazer assim, chamando ele, vem cá, Traquinas. Ele vem e ela começa a lambê-lo, onde estava ferido. E é uma cena empolgante. Se foi montado, não foi montado, se é verdade, mas o fato é que é lindo. E ali eu fiquei pensando, por que que a mãe não apareceu logo? Por que que ela deixou ele passar por aquelas tribulações todas? É porque nesse mundo é assim mesmo. A gente precisa passar pelas tribulações, e quando você menos espera, quando não tem solução nenhuma, o nosso pai está aqui bem pertinho dizendo, ó, não bota a mão nesse não, que esse eu pari, esse é meu, esse é minha cria, não toca nele não, eu estou aqui. Esse é o amor de Deus. Você desobedece às vezes, você sofre, às vezes você entra numa situação, mas ele lá naquela cruz, ele disse um dia, eu quero pegar você e colocar ali no meu filho. Eu quero levar você a morrer para essa natureza que você tem de não amar verdadeiramente. Mas eu vou botar na ressurreição uma outra perspectiva de amor para você. Um amor que é paciente, um amor que é benigno, um amor que não arde em ciúmes, um amor que não se ensoberbece e tal e tal, e um amor que sofre, que tem uma cobertura. Essa cobertura é a cobertura do Pai, o amor que crê. Mas então eu creio em tudo, tudo crê? Sim, creio em tudo que é crível.
tudo aquilo que é do ponto de vista da fé. E a fé só está voltada na pessoa de Cristo. Hoje de manhã nós vimos isso, que Ele é o autor e o consumador da fé. O amor tudo espera. Espera. É a outra característica. Amor crê, fé. Amor espera. Depois ele vai dizer que são três as virtudes que sustentam a fé cristã. A fé, a esperança e o amor. Mas o maior deles é o amor, porque este nunca acaba, esse é eterno. A fé, eu só preciso dela aqui na terra, enquanto eu não tiver a realidade. A esperança, eu só preciso dela até o meu novo corpo. Mas o amor vai ser para sempre, porque a natureza divina, Deus amou. Quando é que Deus vai desistir de você? Mas você pisou na bola. Sim. E ele vai desistir? Não é do caráter de Deus. O mentiroso vai dizer assim, ó, ele largou você. Ele deixou você sozinho. Quando aquele ursinho estava correndo lá, ele disse, mamãe, onde é que está mamãe? Onde é que está papai? Onde é que está? Está aqui, bem pertinho. Você não percebeu. Deus às vezes está muito, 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 muito mais perto daqueles que o invocam. E Ele está ali para sustentar, para não permitir. Senhor, eu sou fraco, eu sou falho, mas o Senhor fez uma obra perfeita por mim. Amém. E o Senhor não vai me deixar. Qual é a diferença então entre o amor ágape e o amor filia, Valdir? É a origem a origem. O amor de Deus é de cima. O amor de Deus não se corrompe. O amor de Deus não fica ressentido. Ainda que o amor de Deus exerça autoridade contra o mal. Vou dizer uma coisa. Diante da injustiça, o amor de Deus não é palerma. Diante da injustiça, o amor de Deus se ira. Diante da inverdade, o amor de Deus não fica retido, ele se manifesta. O amor de Deus não significa um amor que tapa tudo. Ele tapa o que deve ser tapado e reconstrói o falso. A coisa que mais Jesus combateu foi a hipocrisia. Porque a hipocrisia é aquela visão de uma realidade mentirosa, da qual não existe nenhuma comprovação. A minha tendência particular é ser hipócrita. Minha natureza, vivi durante muitos anos dentro de uma ideia hipócrita. Mas o Senhor teve misericórdia. Sai desse toco, porque você foi aceito incondicionalmente. Onde você é aceito incondicionalmente, você não precisa fingir que é o que você não é. Todo fingimento é forma de você ser aceito de alguma maneira. Quando você reconhece que Deus já lhe recebeu e aceitou, o seu desempenho se torna totalmente diferente. É a graça de Deus. Graça de Deus. E eu vou terminar para a gente tomar a ceia, só lembrando dessa história do Stephen Brown. Pastor Stephen Brown tinha uma filha, e essa, eu gosto dessa história, gosto muito dessa história. Já contei em vários lugares. Stephen Brown, um pastor que estava na Flórida, ele tinha uma filha. E essa menina foi escolhida pela escola para fazer parte de uma classe especial de inglês. Uma classe de gente mais... Como é que se usa essa expressão? Especial mesmo, né? Hein? Superdotado, né? E ela era uma menina muito esperta, e eles puseram essa menina nessa classe especial.
Depois de 2 semanas, a menina entrou em pânico, porque ela viu que o nível de exigência era muito grande. E ao perceber esse nível de exigência, ela começou a ficar tensa. E ela chegou para o pai e disse assim: eu quero voltar para a classe normal. Eu não estou conseguindo acompanhar, não estou dormindo de noite, eu estou ficando preocupada. Porque todas as pessoas que são perfeccionistas, elas se exigem muito. Elas pesam muito sobre si, porque elas querem desempenhar a contento e receber a aprovação dos outros. E ela que não queria decepcionar o pai. E ela começou a não dormir, e ela disse: pai, eu não aguento mais, eu quero ir para a sala, para a classe normal. O pai disse: minha filha, mas você tem capacidade. Ela disse: mas eu não estou suportando, eu não consigo dormir. Aí o pai disse: tá bom, vamos conversar lá com a direção. Foram lá, bateu um papo, e a diretora chamou a supervisora lá, que é a pessoa que cuidava do curso. E ela disse para a menina, para a Carol: Carol, vamos fazer o seguinte. Não se preocupe, você já está aprovada. Qualquer que seja a sua nota durante o curso, você vai ter B. Numa classificação em 5 letras, A, B, C, D e E. Qualquer que seja a sua nota abaixo de B, você tem B. E se você tirar A, você fica com A. A é o que você tirar. B é o resto. Se você tirar E, você tem B. Se você tirar C, você tem B. Se você tirar D, você tem B. Então, fica completamente sem preocupação. Depois de 2 anos, ela foi aprovada. Com que nota? Por quê? Tinha sido aceita, já estava aprovada. A gente se descontrai. Quando eu tenho que desempenhar, eu acabo pesando. Senhor, o Senhor me aceitou em Cristo. O Senhor me amou. Olha, irmãos, a religião do desempenho tem feito mais males às pessoas do que nós podemos imaginar. Tem tanta gente doente, pesada, sofrendo. E Jesus disse que estes que promovem isso são uns carrascos que nem com eles botam peso nas costas das pessoas e nem com o dedo eles querem ajudar a pessoa andar, e só cacete, e você tem que fazer, chega no fim, está tudo neurótico, e tudo aí, sem saber o que é certo, o que é errado. Então, mais uma questão da pergunta, pastor Glênio, essa pregação sua, é contra o que a gente tem ouvido por aí. Foi uma pessoa que me parou ali. Será que o senhor não está errado? É, pode ser. Mas está sendo bom para mim. Está leve. Mas você sabe o que é a história? É que o menino que morava na ilha, que todo mundo tinha bócio. Sabe o que é bócio, não sabe? Aquele papo que tem, no interior tem muita gente, falta de, acho que é de iodo, né? É, e cria aquele bócio, hein? Tem até de cordão, né? Tem aqueles, eu tenho um sobrinho que uma vez foi visitar uma vaqueira lá no Piauí, ele era pequenininho e o avô dele, meu irmão, disse assim: olha, nós vamos visitar uma vaqueira que tem bócio. E é uma coisa assim estranha, mas aquilo não pega, não é doença, não. E você chega lá, por favor, não se comporte. E quando ele chegou e viu a Maria lá, e ela chegou, ele tirou a mão e ficou assim. Ele era pequenininho e ficou assustado quando viu aquele bosta. Assim. Bem. Mas lá na ilha, naquele rio, naquele lugar, todos os habitantes
tinha um bócio. E o menininho estava acostumado a ver só gente de bócio. A avó tinha bócio, a mãe tinha bócio, o pai tinha bócio, o avô tinha bócio, o tio tinha bócio, o irmão tinha bócio, todo mundo. E lá não tinha espelho e ele também não sabia bem, a cara dele era um matão. E foi numa cidade, quando ele chegou lá, viu um menino sem bócio. O menino passando assim, outro menino sem bócio. Aí ele virou para o pai: pai, olha os aleijadinhos ali. Então presta atenção, quando nós perdemos a visão da graça de Deus lá atrás com os iluministas que puseram o humanismo, hoje quem prega a graça plena virou aleijado. Está vendo só? Mas graças a Deus, que Deus tem um fogo queimando aí pelo monturo do mundo, tem um bocado de gente. Quando Elias pensou que ele estava sozinho, tinha 7 mil. E Deus tem os seus 7 mil que pregam a graça. Eu estou dizendo isso. Dizem que eu dou muito recado. E eu dou mesmo. Eu sou bom para dar recado. E tem uma turma que está falando aí: essa igreja aí só prega a graça. Eu digo: aleluia! E o que é que eu vou pregar mais? E o que é que essa turma vai pregar? E se vocês novos que vierem aí pregarem outra coisa, nós vamos dar de cacete em vocês. Porque se não é pela graça que sois salvos mediante a fé, e isto não vem de vós, é dom de Deus, não vem das obras para que ninguém se glorie, então é tudo pela graça, até a fé pela graça. E é bom a gente descansar na suficiência do Senhor. Gente, olha aqui, o Senhor disse assim: olha, quando vocês forem se reunir, vocês precisam lembrar de mim e lembrar da minha morte, porque naquela morte eu fiz uma obra em benefício de vocês todos. Qual foi a obra que eu fiz em benefício de vocês todos? É que eu botei vocês no meu corpo, eu incluí vocês na minha morte, eu morri uma morte que não era minha, aquela morte era sua. Ontem à noite, quando nós saímos aqui, encontramos um rapaz que estava ali fora, suado, e ele disse assim: gostei muito da palavra. Digo: não goste tanto da palavra como do autor da palavra. Você precisa olhar para aquele que é o Senhor da sua vida. Ele lhe ama, rapaz, mais do que todo mundo pode imaginar. Ele lhe amou tanto que ele se botou você naquela cruz para que você morresse com ele. E ele diz: não, eu sei que ele me ama porque ele já me livrou da morte uma vez. Digo: não, ele quer levar você à morte. É, mas não é a morte física, é uma morte real e espiritual, para que você viva juntamente com Ele. E nós vamos nos lembrar deste amor aqui tão grande por cada pessoinha que está aqui. Cada pessoinha. Um menino outro dia disse assim: ô Glênio, como é que Deus pode comunicar-se com cada pessoa deste mundo? Não dizem que tem 7 bilhões de pessoas, como é que Deus pode comunicar-se com cada pessoa desse mundo? Eu digo: é um mistério, mas você entra no Google, não entra? Entro. Eu também entro no Google. E outro entra no Google. E outro entra no Google ao mesmo tempo. E o bicho fala com todo mundo ao mesmo tempo. E daqui na outra língua, e o Google é o mesmo. Ora, será que o homem inventou uma coisa que Deus não podia fazer? E ele está conosco ao mesmo tempo, conhecendo cada problema que a nossa mente não sabe resolver. Mas ele está interessado com a Larissa, com o Carlinhos, do mesmo jeito que está interessado com aquele mendigo que eu saí da igreja lá em Recife, e esse mendigo está comigo há 3 meses, e aquele mendigo vai ser salvo. Qual é o nome dele? Não sei. Eu também não sei o nome do bom samaritano, e não sei o nome daquele mendigo, mas ele estava deitado lá. E um pastor que saía comigo disse: coitado, é uma pobre alma. E o outro disse: olha como chega a natureza humana. E Deus disse: vai ali perto dele.
eu fui e ele estava embriagado, completamente fora do mundo, dormia. Eu baixei ali perto dele e disse: mendigo, eu sou um mendigo também. Eu sou um mendigo aceito pela graça de Deus. Eu não sei o seu nome, mendiguinho, mas eu vou fazer um pedido ao meu pai hoje. E meu pai está muito interessado em você. Eu não vou saber, eu talvez nunca vá saber que você foi salvo aqui na terra, mas eu sei que você vai ser salvo, mendiguinho. Você faz parte do plano de Deus. Mendigo, você está bêbado, mendigo, mas a Bíblia, a minha Bíblia, e aí o pastor ficou perto de mim e disse: vamos embora. Eu digo: não, pera, eu estou aqui fazendo uma conversa com meu pai. Aí eu disse para ele assim: mendiguinho, vamos fazer um negócio aqui. O meu Senhor disse que, na sua palavra, que se nós pedirmos alguma coisa segundo a vontade dele, ele nos ouve. E se sabemos que ele nos ouve quanto ao que nós lhe pedimos, sabemos que obtemos aquilo que lhe temos pedido. E se é uma coisa que é da vontade de Deus, é a sua salvação, porque ele disse que não quer que ninguém se perca, senão que todos cheguem ao conhecimento da verdade. Eu não lhe conheço e você não me conhece. E ele dormindo, roncando. Mas não interessa o nosso conhecimento. O que interessa é o conhecimento daquele que te conhece. O meu conhecimento por você não é tão importante. O que importa é que meu pai te conhece. E ele vai te salvar. Por que eu estou avisando, dizendo isto? Porque eu aprendi com o meu irmão George Miller, que orou 67 anos por um amigo dele. E um dia perguntaram a ele assim: você ainda está orando por fulano? Ele disse: estou. Você acredita que ele vai ser salvo? Ele disse: com certeza. Por quê? Primeiro porque Deus não mente. E segundo porque eu estou orando por ele. E esse mendiguinho está aí na minha cabeça, no meu coração, faz 3 meses. De vez em quando ele aparece ali, eu digo: eita, você? Não sei. Como é que os avivamentos surgiram? Através da pregação e da oração. E eu não sei como é que Deus faz funcionar as coisas, mas eu sei que funciona. A mensagem que você acabou de assistir faz parte do Ministério de Comunicação Palavra da Cruz. Temos um grande acervo de estudos bíblicos em áudio e vídeo. Distribuímos também, gratuitamente, o jornal mensal Palavra da Cruz. Entre em contato conosco pelo fone fax 0 operadora 43 3322 3037 ou pelo e-mail com@palavradacruz.com.br. Visite-nos também pelo site www.palavradacruz.com.br. Graça e paz.